O público compareceu em peso em frente à Câmara Municipal de Juiz de Fora para prestigiar o encerramento da segunda edição do projeto Canta e Encanta, realizado nesta sexta-feira, dia 23 de dezembro. A primeira banda a se apresentar foi Beatles Forever. Ela cantou muitos clássicos e fez a galera soltar a voz. Depois foi a vez da banda Urbana Legi ocupar o palco montado na escadaria da Câmara. Os meninos relembraram canções da banda Legião Urbana, que fez muito sucesso no Brasil entre 1982 e 1996. Que país é esse? Que país é esse? Letras que dificilmente vão se apagar no tempo. Tá lindo? Porque se você parar pra pensar... A segunda edição do projeto Canta em Canta começou no dia 5 de dezembro com a apresentação do Coral Mater Verbe dos alunos flautistas do Colégio Academia. Nesse dia, teve ainda a inauguração da decoração natalina do Palácio Barbosa Lima. Durante o mês, se apresentaram também o Coral dos Curumins, Banda Peniel, Banda de Música da Polícia Militar, Coral da Cesama, Grupo Expressão e Canto e Centro Cultural e Artístico Crescendo com Música.